Os materiais que nós vamos utilizar para fazer esta peça são: agulha de crochê 4 milímetros. Você vai precisar de sobras de barbante barroco na cor verde mesclado, porque nós fazemos apenas duas carreiras no motivo com essa cor verde. Você vai precisar de sobras de barbante barroco na cor vermelho mesclado, então no mínimo você tem que ter metade de cada cone, ou de cada novelo, perdão. Você vai precisar de barbante número 6 na cor crua. Esse barbante número 6 a gente trabalha também apenas uma carreira. E o vermelho é onde nós fazemos a parte da borboleta. Então, esses são os materiais que nós vamos utilizar para fazer esta peça. A borboleta, ela é feita assim. Você primeiramente começa com o fio vermelho mesclado, bordô na realidade, um pouco mais escuro. Então, você começa com este fio. Você vai iniciar fazendo 10 correntinhas. Então, você faz a laçada inicial e você faz 10 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Feitas as 10 correntinhas, você vai fechar na primeira com um ponto baixíssimo. Então, você forma um círculo. Dentro desse círculo, você vai trabalhar assim. Você vai subir três correntinhas, que já conta como um ponto alto. Você vai fazer mais dois pontos altos agora. Um, dois. Depois de fazer os três pontos altos, você vai fazer duas correntinhas de espaço. Nós vamos fazer essa sequência por 8 vezes. Nós temos que ter 8 grupos. Então, três pontos altos, duas correntinhas. Três pontos altos. Um, dois, três, duas correntinhas. Você vai trabalhando dessa forma até ter 8 grupos de três pontos altos dentro desse círculo e depois nós vamos terminar com as duas correntinhas e fechar a carreira. Ele vai ficando assim. Feitos os 8 grupos de três pontos altos dentro do círculo de correntinhas, com duas correntes de espaço cada um, ele vai ficar assim. Todos os 8 grupos cabem tranquilamente dentro do círculo de correntinhas, ó, que nós fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Se vai amontoando, antes de dar os 8 grupos, você faz o seguinte: você vai puxando os grupinhos, ó. Você amontou os grupinhos e eles cabem tranquilamente dentro daquelas 10 correntinhas. Então, essa é uma dica. Você vai terminar a carreira com duas correntinhas de espaço. E você vai fechar a carreira com um ponto baixíssimo. Então, você tem aquelas três correntinhas que você subiu no início. Você conta uma, duas, três. Nessa terceira, você introduz a agulha e fecha a carreira com um ponto baixíssimo. Então, essa carreira, que é a base da nossa borboleta, ela já está pronta, ó. Fica desse jeito. Agora, para a próxima carreira, você vai trabalhar assim. Você vai caminhar com um ponto baixíssimo, dois pontos baixíssimos e três pontos baixíssimos até o espaço de correntinhas da base. Em cada espaço de correntinha desses, das duas correntinhas, você vai trabalhar essa sequência. As três correntinhas para subir são só na primeira sequência, porque já equivalem a um ponto alto. Depois aqui vai ser só ponto alto. Você vai fazer as três correntinhas, que já conta como um ponto alto, o segundo ponto alto,
tudo nesse espaço de duas correntinhas da base. E o terceiro ponto alto. Agora, você vai fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro e cinco. Pega a laçadinha, volta naquela mesma base e faz mais três pontos altos. Um. Dois. Três. Você pega agora uma laçadinha, vai no próximo espaço de correntinhas de base e faz três pontos altos, um, dois, três, as cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Volta lá no espaço da base, naquele mesmo espaço, e faz três pontos altos para finalizar essa sequência. Um, dois e três. Então, você vai trabalhar sempre nos espacinhos, três pontos altos, cinco correntes, três pontos altos. Eles vão ficando assim, ó. Você vai fazer em cada espacinho de base até o final da carreira. Então, vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sequências dessas. Depois que você terminar as 8 sequências, o motivo ele vai ficar assim. Você vai observar que ele ficou onduladinho. Ele não fica retinho. Por quê? Porque a gente fez os pontos bem amontoados. Então, ele não vai ficar retinho. Ele fica meio ondulado. Para terminar a carreira, você vai naquelas três correntinhas que você subiu no início da carreira. Então, você conta uma, duas, três. Nessa terceira, você fecha com ponto baixíssimo. Agora, na próxima carreira, nós vamos trabalhar dessa forma. Você vai esticar um pouquinho essa laçadinha que você fechou a carreira anterior. Você vai pegar uma laçada. Você vai no próximo espaço de cinco correntinhas e você vai fazer um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, quatro pontos altos, cinco pontos altos. Todos naquela base de cinco correntinhas, ó, que você fez na carreira anterior. Feitos os cinco pontos altos, você vai fazer três correntes. Você vai vir na primeira correntinha dessas três que você acabou de subir, introduz a agulha, puxa uma laçada e com outra laçada você fecha o ponto. Um ponto baixo você acabou de fazer. Então, ó, você formou um picô. Você pega a laçada, volta na mesma base de cinco pontos, de cinco correntinhas, e faz novamente cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Então, a sequência ela fica assim. Agora, o que você vai fazer? Essa sequência ela tem que ser presa na base. Então, você vai aqui nesse espacinho entre, ó, o grupo de três pontos altos e o outro, e você prende com ponto baixo. E agora, você vai na próxima sequência e faz de cinco correntinhas da base e faz a mesma coisa. Estica um pouquinho a laçadinha, pega outra laçada. Faz um ponto alto, dois pontos altos, três, quatro,
E 5, 5 pontos altos. Agora você faz o ponto picô, que são 3 correntinhas para subir, volta na primeira e fecha com ponto baixo. E novamente os outros 5 pontos altos na mesma base de correntes. 1, 2, 3, 4 e 5. E prende com ponto baixo entre um grupo de 3 pontos altos e outro da base. Ó. Então, ela vai ficando desse jeito a sua sequência. Você vai fazer essa sequência em todos os espaços de 5 correntes da base. Serão 8 no total. Depois que você terminar o seu motivo, ele fica assim. Ele fica uma flor depois que você fizer as 8 sequências. Então, também você pode utilizar como flor esse motivo. Nós vamos fazer a borboleta. Então, terminada aqui a última sequência, você vai dobrar dessa forma a sua borboleta. Observe que ela está aqui aberta. Você dobra bem no meio. Aqui nós já cortamos o fio para fazer o arremate. Ó. Então, ficam assim, ó. Você coloca pétala com pétala, duas lá em cima de um lado, duas lá em cima do outro. E ficam as outras 4 aqui embaixo, ó. Uma em cima, uma embaixo, uma em cima, uma embaixo. Fica desse jeito. Então, depois que você dobrou e formou a borboleta, você vai fazer o seguinte. Você vai normalmente vir aqui entre um grupo de base e outro e prender com ponto baixo. Só que na hora que você for fazer o ponto baixo, você introduz a agulha e você já pega lá do outro lado também, naquele ponto baixo da parte de baixo. Ó. Você introduz a agulha pegando os dois lados, puxa o fio e faz o ponto baixo. Depois que você fez o ponto baixo, prendeu as duas partes, você vem no ponto seguinte, bem do ladinho do ponto baixo, que é o primeiro ponto da carreira, e você fecha a carreira com ponto baixíssimo. Puxa o fio ali por dentro do ponto, e como nós já cortamos, é só puxar. Ela está arrematada, está formada a nossa borboleta. Ó. Agora, o que nós temos que fazer? Esse fiozinho do arremate, nós temos que esconder aqui pelos pontos de base, acabando pelo lado de baixo da borboleta. Ó, escondemos aqui por uns 4 pontinhos, passando por entre os pontos e acabando, ó, pela parte de baixo, cortando o fio. Lá na parte de cima, para a gente fazer as anteninhas, aqui a borboleta já está formada, aqui nós queremos prender também essa parte de cima. Então, a gente pega um pedacinho de fio, desse mesmo que a gente trabalhou a borboleta, uns 10 centímetros. Você pega bem certinho aqui na divisão, ó. Aqui tem o grupinho e aqui tem um buraquinho e aqui tem outro do lado, ó. Você pega a agulha, introduz lá do outro lado, puxa o fiozinho, ó. Dá um nozinho, dois nozinhos. Ó. Agora, você vem nesse outro buraquinho, introduz a agulha, puxa o fio aqui pra frente e faz mais dois nozinhos. Um. E 2. E aí, você corta as anteninhas do tamanho certo, deixando do comprimento que você quiser, e elas ficam assim. Então, a nossa borboleta, ela já está pronta. Agora, nós temos que trabalhar a parte de baixo do motivo, que é a parte verde. Então, nós vamos pegar o nosso fio verde e vamos fazer as bases para a nossa carreira. Você vai virar a sua borboleta assim, ó,
com as anteninhas para baixo. Você vai vir, aqui você nota que você tem, ó, três grupinhos de pontos altos. Você vai vir nesse primeiro, pegando os três pontos. Você vai puxar o seu fio verde ali por baixo, trazer aqui para cima a pontinha. Ó, amarra aqui mais na base e faz dois nozinhos. Um, dois. Agora você introduz a agulha ali embaixo novamente daquele mesmo grupo. Você puxa o fio aqui pra frente, você já fica com uma laçada. E você faz uma, duas, três, quatro correntes. Cada base vai ter quatro correntinhas. Agora você vai, ó, circulando aqui ao redor dos três grupos. Você vai nesse próximo grupo de três pontos altos. Prende ali com um ponto baixo essas quatro correntes. E faz quatro correntes novamente. Uma, duas, três, quatro. Ó. Agora você vem nesse próximo grupo de três pontos altos que está aqui do lado, aqui já é a parte de baixo da borboleta. Ó. Aqui você vem nesse próximo grupinho, prende aqui com um ponto baixo, ó. Você puxa a laçada introduzindo a agulha, pega o fio que vem do novelo, puxa aqui para cima. E novamente com outra laçadinha você fecha o ponto. Agora você faz uma, duas, três, quatro correntinhas. E agora o que você vai fazer? Você vai lá naquele ponto baixo que você prendeu a parte de baixo da borboletinha, aquelas duas partes, mas você pega só por dentro, porque o fio verde ele não pode aparecer lá na parte de cima. Então você pega aqui pelo meinho do ponto baixo, puxa o fio ali e prende com o outro ponto baixo. Agora você faz quatro correntinhas novamente. Você vem aqui no grupo de três pontos altos. Você vai fazendo um círculo com as bases de correntinhas. Ó, vem aqui nesse grupinho e prende com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, observe que a base ela vai ficando assim, ó, só para você ver, ó. Que nós já temos uma, duas, três, quatro. Faltam quatro. Aqui está a quinta. Agora você vem e prende nesse próximo grupo de três pontos altos. Sempre prendendo com ponto baixo. Então, vamos dobrar a borboleta para você ir acompanhando como vai ficando a base, ó. Que nós já temos uma, duas, três, quatro, cinco bases. Agora, nós vamos fazer a sexta, fazendo quatro correntinhas. Ainda prendendo nos grupos de três pontos altos com um ponto baixo. Então, nós vamos agora nesse próximo grupinho que está a seguir, nunca nas sequências das pontas, sempre nos grupinhos de três pontos altos. E prendemos ali com um ponto baixo. Fazemos uma, duas, três, quatro correntinhas. E agora você tem que notar, ó, nós temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete bases com essa. Agora você já vai vir aqui para esses três pontos altos, que é esse grupinho aqui da base, e vai sobrar só esse do meio que nós não vamos trabalhar. Então você vai vir aqui já para esse de baixo, ó. E você vai prender ali com um ponto baixo também. E agora nós vamos fazer a última base com quatro correntinhas. E nós vamos prender lá no início onde nós começamos a nossa base.
Então, você prende ali naquele primeiro pontinho que você fez com um ponto baixíssimo. Então, aqui a borboleta dobrada, ó, com as anteninhas para baixo. Aqui nós trabalhamos as bases, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Foram oito bases no total. Elas vão ficar assim para a parte de baixo da borboleta. Agora nós vamos fazer a próxima carreira. Então, a próxima carreira, você vira a borboleta para cima, o lado de cima dela fica virado para você, porque nós queremos que os pontos, o direito, fique para cima. Então, ó, você vai subir aqui uma, duas, três correntinhas, que já equivalem a um ponto alto, e dois pontos altos aqui nesse espaço de quatro correntinhas. Um, dois. Então, na realidade, ficaram três pontos altos. Agora, você faz uma correntinha de espaço. Você vai até a próxima base de quatro correntinhas. E você vai fazer ali três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha de espaço e três pontos altos ali naquela mesma base novamente. Dois, três. Sempre uma correntinha de espaço entre cada grupo de três pontos altos. Vamos para a próxima base de correntinhas e fazemos só um grupinho de três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha de espaço. E agora, você vai trabalhando nas correntinhas de base, sempre intercalando. Numa correntinha, numa base de quatro correntinhas, você faz três pontos altos, uma corrente, três pontos altos. E na outra base, você faz apenas três pontos altos. Sempre deixando aquela correntinha de espaço entre cada grupo de três pontos altos. Ele vai ficando assim, pelo lado de baixo, formando o motivo. Aqui nós temos um cantinho já. Então, você faz um canto, um grupinho, um canto, um grupinho.